Fala pessoal, tudo certo? Thiago aqui. Rapaziada, muita gente chegou em mim e falou: e aí, cara, cadê o Black Friday? Black Friday? O que é que vai fazer da Black Friday, cara? Black Friday até passou já. Mas a gente pensou do seguinte, né? Vamos fazer aí uma promoçãozinha aí. Uma promoção aí de fim de ano, né? Dezembro chegando aí. A gente tá lutando realmente pra finalizar tudo esse trem aí. Pra ver se a gente tira um dia, se vamos parar, se não vamos. A gente ainda tá resolvendo, né? Mas pensamos no seguinte. Quem quiser aproveitar pra tá fazendo uma revisãozinha top aí no equipamento, a gente vai dar 20% de desconto. Um exemplo disso, a gente cobra sempre mais ou menos 10% do valor do equipamento. Um exemplo, um R2S. Uma revisão preventiva no R2S é cobrado R$700 aqui. Quem já passou aqui já sabe, né? O que a gente faz. A gente simplesmente não passa um pincelzinho no motor e manda embora, não. A gente realmente desmonta todo o equipamento, vê a parte estrutural, troca as pastas térmicas, usa pasta térmica original, né? Não é barato aí. A gente investe realmente aí pra ter o melhor possível, tá? Então, vamos dar 20% de desconto. Um exemplo, o R2S, que seria R$700, 20% vai sair R$580, eu acho que vai sair. Mini 2, R$450 a revisão. Vai sair uns 300 pouco aí, eu creio. Então, quiser aproveitar aí esse fim de ano, entre em contato aí, faz uma boa revisãozinha no equipamento. Revisão nada mais é que fazer o possível para deixar o seu equipamento voando mais tempo, tão necessário quanto o seu automóvel. Falou, rapaziada, tamo junto, tudo de bom e vamos que vamos.